200 mil likes este vídeo, de certeza absoluta, nós vamos chegar a essa meta. Boas pessoal, sou o Circásio e hoje estou aqui no canal do Venom para me vingar da senhora trollagem que ele me fez, né? É, filho da mãe, era toda a gente no Twitter a perguntar-me e nos vídeos a perguntar-me onde é que estava a minha roupa, ai tal, onde é que está a tua roupa, casa, e agora vestes ou agora sais à rua nu? Vocês vão ver o que é que eu vou fazer ao Venom, pessoal. Chegou a hora da minha vingança. É óbvio, eu não ia passar sem não me vingar, vocês já me conhecem, né? Pronto, e o que é mais interessante é que eu estou em todas as vinganças, pessoal. Não, sim, faço parte de tudo e tal, ninguém fica chateado. Quer dizer, o Pi faz, trola-me a mim e agora está a fazer vingança. Eu não tenho nada a ver com isso, eu sou o cameraman. Pessoal, ele deixou-me sem roupa, ah e tal, vamos deixá-lo sem roupa, molhar-lhe a roupa toda. Eu não lhe vou molhar a roupa, eu não lhe vou fazer nada, aquilo que ele trouxe do Brasil, não sei o que, não sei, eu não vou fazer nada disso. Mas vou fazer algo a uma coisa que é muito importante nele, o seu cabelo. Não, o que é que faz fazer o cabelo do gajo? Não faças isso, puto. Eu curto bem do... Pessoal! O quê? Pessoal, é o seguinte. Nós hoje vamos fazer um churrasco aqui em casa. E o Venom teve o dia inteiro a editar vídeos, a trabalhar e etc. E ele agora está a dormir uma beca. Está a dormir um bocado enquanto se faz o churrasco. Só que ele não está à espera que eu apareça com uma máquina de cortar cabelo e lhe corte o cabelo. Oh, isso funciona. Onde seja. Sim, funciona. Olha aí. Eu nem sequer sei como é que ela está configurada nem nada. Eu peguei, ela estava ali guardada. Eu peguei-a e agora sim vamos cortar o cabelo do Venom. Eu espero que ele ainda esteja a dormir. Vamos lá ver. Venham cá. Temos que fazer pouco barulho. Até porque eu pedi ao pessoal para não andar a fazer tanto barulho, para não andarem a falar, porque eles estão todos lá a fazer churrasco e não sei o quê. Mas ninguém está a falar muito alto, que é para o Venom não acordar. Não tem nada a ver com isso. É vingança! É vingança!
Não fez isso. Aqui em casa tem vingança. Tem vingança. Espera. Cheio de cabelo. Ei, a casa, tu não fizeste isso. Não, tu disseste que era um mal d'água. Isso é só. Se fosse negócio, me pegava no colo ali, jogava na piscina, agora o cara dormindo e cortar o cabelo da gente. Eu tô bem à toa nesse aqui. Ia! A sério, mano, eu quero ver isso. Eia, Neto, tu tinha. Eia! Calma, sai daqui, cara. Eia, tu não fizeste isso. Era vingança. Vou botar tua barba. Não, vou botar tua barba. Vai, então. Vou botar tua barba. Eu sabia que ia ter a volta do troll, do caso do troll, mas esse cabelo não, mano. Me jogava na piscina de roupa tudo. Ah, não, sim, vou te jogar na piscina. Não. Vou mesmo jogar na piscina. O celular não pode, o celular tá aberto. Não, ah, deixa eu cortar pro cabelo agora. Não, meu irmão. Sai fora. Eu não tem nada a ver com isso. Pessoal, eu ainda tentei cortar-lhe mais o cabelo, mas foi complicado. Está a zero, puto. A zero não, já estou parado aí, a zero não. Eu estou sentindo que ainda tem cabelo, mas... Tem esse cabelo, mas... Isso aí, chegou, ele é foda, mano. 150, não, 200 mil likes. Este vídeo merece 200 mil likes. Merece 200 mil likes este vídeo, de certeza absoluta. Nós vamos chegar a essa meta. Eu estou bem cansado. Pessoal, se este vídeo atingir 200 mil likes... Vai haver próximo trollagem. Vai haver próxima trollagem. Vai haver, tem que ver, Alvena. Só que desta vez é zero. Oh, mas aí, tipo, agora você deixa um comentário, vê o que eu posso fazer com o caso, troço bem hard, porque eu mexer com o cabelo. Eu tenho mais cima no meu cabelo do que de Duda, mano, minha namorada. O caso vai meter logo no meu cabelo. Jogado de piscina, alguma coisa do gênero, igual foi com a roupa dele não é parte dele, é roupa. Mas assim já ficas com um estilo diferente. Não tem nada a ver com o gênero, não. Ah, meu, tá maluco, cara. Ô Pi, tu és o cúmplice, mano. Tu és o cúmplice, meu. Pessoal, o churrasco tá pronto. Não tem nada a ver com isso. Mas tu és o cúmplice. Não sou. Galera, não sou. Deixem aí nos comentários o que, é que eu posso fazer com o Kaz e com o Pi. Pô, é mentira, não? Eu quero ver de quem foi a ideia. Foi tu ou foi do Pi, Kaz? É que é esta ideia? Sim. Esta ideia foi do Pi. Ele vai perder aqui no muro. Só esse ourinho. Ele vai perder só esse ourinho aqui do cabelo. Eu vou dormir em pé, pessoal. Eu vou só dormir em pé. Não vou dormir ainda. Mano, eu passei 11 horas editando aquele vídeo. Deixa eu ver agora como ficou. Não ficou, acho que não ficou. Não ficou nada. Tá, olha aqui. Tá lá na quinta, tipo. Tá bom. Se eu fuder, casa. Bom, pessoal, espero então que vocês tenham gostado desta trollagem. Se vocês gostaram, deixa eu atingir os likes, 200 mil. Vai ter volta, mano. Vai ter? Vai ter volta. Ah, vai. Só espera. Tu e tu, mano. Não, eu não tenho nada. Tu também. O pessoal chama-me para gravar e eu depois tenho culpa disso. A culpa foi do caso. A culpa foi minha? Sim, é tua. Pois é. Pois é.